Olá meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sou o Professor Moacir e já deixa aqui para mim nos comentários se você faz aeróbio em jejum ou se você está querendo fazer aeróbio em jejum e caiu nesse vídeo porque você quer saber mais informações se realmente aeróbio em jejum emagrece. Bom, já quero dizer para você que não, aeróbio em jejum não é uma estratégia de emagrecimento. Mas fica comigo até o final desse vídeo, que eu vou mostrar uma estratégia bem bacana para você colocar em prática o aeróbio não para emagrecimento, mas sim para melhorar a sua capacidade cardiovascular, que é para isso que o exercício de predominância aeróbia, principalmente os exercícios cíclicos, né, como correr, andar, pedalar, nadar ou remar, são exercícios que melhoram muito o componente cardiovascular, porque são exercícios gerais. Então devem estar sim na sua rotina de exercícios físicos. Porém, quando a gente fala em emagrecimento, é uma coisa um pouco mais complexa, porque não está somente relacionado com a prática de exercícios, mas também com alimentação, com sono. Nível de estresse e assim por diante. Então, emagrecimento, a gente não fala só de exercício, a gente fala também de alimentação. Tá, mas por que, que o aeróbio em jejum então faz tanto sucesso? Por que, que ele é muito utilizado? Olha só, o aeróbio em jejum ele é bastante utilizado para a melhora da sua capacidade de recuperação muscular, da sua capacidade de oxigenação dos tecidos e também da melhora do seu condicionamento físico como um todo como por exemplo a melhora do consumo máximo de oxigênio, que é a capacidade máxima que nós temos de metabolizar o oxigênio que a gente inspira da atmosfera. Ou seja, é um parâmetro muito importante não só para o rendimento esportivo mas também para a saúde. Se você quer fazer o em jejum para melhorar algum componente da sua saúde, o que você vai melhorar é justamente a sua capacidade de recuperação. O aeróbio em jejum, por exemplo, melhora a parte enzimática das suas mitocôndrias. E a mitocôndria é uma organela citoplasmática que está vinculada com a parte da respiração celular. Por isso que você fica muito mais bem condicionado. E o aeróbio em jejum tem que tomar cuidado, por quê? Porque em teoria você está vindo de um jejum prolongado de pelo menos 8 horas, pelo menos 8 horas mas pode ser 10, pode ser 12 horas. E esse aeróbio em jejum vai fazer com que você tenha uma baixa da glicemia quando você vai começar a praticar o exercício. Ou seja, a sua glicose no sangue vai estar relativamente mais baixa do que o normal quando você está alimentado. Nesse sentido, a grande sacada do aeróbio para que você consiga aproveitá-lo da melhor maneira possível, não só durante a prática, mas também os benefícios que vão ser advindos desta prática é você controlar a intensidade do treinamento. Então o aeróbio em jejum vai melhorar, por exemplo, a sua capacidade de se recuperar nas séries de musculação. Quando você está fazendo musculação, aquele treino pesado, aquele treino realmente com intensidade mais alta, você vai dar os intervalos entre as séries, correto? Então o que, que acontece? O aeróbio em jejum ele melhora a sua capacidade de recuperar entre as séries, por exemplo, tornando seu treino mais eficiente. Além disso melhor também a recuperação de uma sessão para outra sessão. Isso é muito positivo. Só que para você aproveitar esses benefícios, para você conseguir melhorar esse processo de recuperação entre séries, entre exercícios, entre sessões de treinamento, a intensidade do aeróbio e jejum tem que ser muito bem controlada. Mas moci como que eu sei se eu estou fazendo a intensidade adequada? Ora, a literatura sugere que a intensidade do aeróbio em jejum deva ser feita em baixa a no máximo moderada intensidade. Por quê? Em alta intensidade, você tende a aumentar aqueles hormônios que vão consumir a sua glicose. E lembra que a glicose já está baixa no jejum. Aquela glicemia que você tem correndo no seu sangue já está baixa. Então, se você colocar em alta intensidade, você pode consumir mais essa glicose, podendo ter uma hipoglicemia. A gente não quer isso. Nós queremos forçar as nossas mitocôndrias a trabalhar na parte de respiração. Ou seja, nós vamos reduzir essa intensidade de alta para no máximo moderada. Baixa a moderada intensidade. Qual que é a grande sacada que eu falei para você ficar aqui comigo nesse vídeo? Então olha só, presta bem atenção. Para você que já faz o aeróbio em jejum, mas ainda está na dúvida se está certo ou errado, e para você que quer começar a praticar o aeróbio em jejum, mas não sabe nenhum parâmetro de controle para saber se realmente vai ter esses efeitos que eu falei até agora, o ensinamento é o seguinte: você vai pegar essa formulazinha que eu vou deixar aqui na tela para você agora. Olha só: 211 menos 0,64 vezes a sua idade. Para que isso, Moacir? Para você saber a sua frequência cardíaca máxima. Olha só que bacana! Eu vou deixar a publicação que contém essa fórmula aqui na descrição. Para você saber mais detalhes sobre esse estudo, essa equação que eu falei para você serve para pessoas de até quase 90 anos de idade. É claro que tem uma margem de erro, mas você pode utilizar. Se você quer saber qual é o batimento certo para você, é o seguinte: primeiro você encontra a sua frequência cardíaca máxima, fazendo o passo a passo dessa equação, 211 menos 0,64 vezes a idade. Ou, se você preferir, 211 menos 64% da sua idade. Para deixar mais claro, eu vou usar um exemplo, tá? Depois você troca pela sua idade. Mas suponha que você tenha 30 anos. Ao fazer o cálculo 211 menos 0,64 vezes 30, o cálculo exato é 191,8. Mas eu vou arredondar para 192, até porque não existe vírgula no batimento cardíaco. E aí é o seguinte: você vai pegar 60%. Dessa frequência cardíaca máxima. Então você vai pegar, nesse caso aqui de 30 anos de idade, 60% de 192 batimentos. Logo, vai ser encontrado em um valor aproximadamente 115 batimentos. Lembra que eu falei para você sobre margem de erro agora há pouco? Então, trabalhe aí com uma margem de erro de 5%, que dá mais ou menos 5 a 10 batimentos. Então, um batimento cardíaco seguro para uma pessoa de 30 anos utilizando essa equação é em torno aí de 110 a 120 batimentos. Então, quando você pratica o aeróbio em jejum, o batimento cardíaco de uma pessoa de 30 anos, seja masculino ou feminino, vai ficar nessa faixa aí, 110, 115, 120. Ou seja, se for acima disso, segura o ritmo, baixa o ritmo para ficar nessa faixa. Se estiver abaixo disso, sobe um pouquinho o ritmo, para ficar nessa faixa, a sugestão da literatura é que você comece fazendo duas a três vezes aeróbio em jejum de pelo menos 15 minutos e você vai progredindo isso ao longo do tempo. Conforme você vai melhorando o condicionamento físico, você vai também aumentando a quantidade de vezes que você faz por semana por exemplo, para quatro vezes, cinco vezes. E depois você vai aumentando o tempo do estímulo aeróbico em jejum, como por exemplo para 20, 25, 30, 35 minutos, assim sucessivamente. Aumentar de 5 em 5 minutos é uma boa estratégia e vale para qualquer tipo de exercício de predominância aeróbica, como por exemplo caminhar, correr, pedalar. São boas estratégias para que você consiga manter o seu batimento cardíaco dentro dessa faixa e conseguir aqueles benefícios que eu comentei com você ao longo do vídeo. Gostou desses ensinamentos? Então dá o like, se inscreve no canal e compartilhe esse vídeo se você acha que pode ajudar outras pessoas. Coloca aqui nos comentários outras sugestões de temas que você quer que eu aborde aqui no canal. Vou gostar muito de receber o seu comentário e a sua sugestão. Muito obrigado pela sua atenção, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!